bendito fruto do vosso. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria. Successfully.
pecadores, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação. Também, né? O filho deve estar lá
The Bluetooth device is connected a success. Como quem diz, vem cá.